sou a mosca que pousou na sua sopa. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Tô de volta para a alegria de uns e para a tristeza do Mãozinha e da sua turma de charlatões lá do templo do Safadão, lá do templo do poço contaminado de Malandrão. Exatamente isso o que eu estou falando. Muito bem, muito bem, muito bem. Nós estivemos alguns dias sem poder estar gravando, porque tem sido numerosos os compromissos e, afinal de contas, eu preciso trabalhar. Eu não fico o meu tempo todo coçando o meu saco. E o trabalho, ele dignifica o homem. E como diz o nosso amigo Profeta Nervosão, então vamos em frente, porque atrás vem gente. Atrás de mim, não, né? Na verdade, atrás lá do Juju Frutas, porque ele gosta exatamente que alguém venha por trás lá, empurrando, né, o quibe no seu Forovski. Mas vamos em frente, vamos em frente. Eu quero falar hoje para você que me ouve a respeito da nova fogueira das antas na fé do quê? Dos 300 otários. Exatamente isso. Já não bastasse há 6 meses atrás ter ocorrido a fogueira das antas, vem mais um agora. Exatamente. E para quê? Para fazer você que está aí recebendo auxílio emergencial concedido pelo governo, a você pegar tudo que você tem e o que você não tem, para que, na esperança de que quando você colocar esse valor dentro do envelope e colocar lá no altar do Edir Abética, a tua vida mude. Agora, como nós sempre falamos aqui neste canal, raciocine comigo. Você é um ser inteligente. Se não mudou na fogueira das antas ocorrida no final do ano de 2019, será que agora que vai mudar? Peraí, eles falam para você aplicar toda a força, dar o chão dos seus pés, que Deus, com D minúsculo, né, vai mudar a tua história, que é para acontecer um milagre urgente, que não é para você aceitar mais a vida que você está vivendo. Então, não funcionou. Então, a campanha da fogueira das antas que ocorreu no final do ano passado não mudou a tua vida, porque eles querem que você faça de novo. Aí eu pergunto a você, será que o Deus com D minúsculo, né, porque para mim o Deus que eles estão te apresentando é um Deus falso, é um Deus mentiroso, porque o Deus verdadeiro, ele não precisa de dinheiro meu, seu, de ninguém, porque ele é o criador de tudo e ele não precisa de um centavo sequer de quem quer que seja. Porque se ele é dono de tudo, então para que ele precisa do teu dinheiro? Ah, mas a obra de Zeus precisa. Na verdade, quando você coloca o seu dinheiro lá, você está ajudando a obra do Edir Abética. E qual é a obra do Edir Abética? Sustentar artista com salários caros lá naquela TV safada, naquela TV baba-ovo de político, naquela TV que posa de um jornalismo sério, mas na verdade só fala o que convém, porque oculta de você a verdade. Por que ele não fala das desgraças que o sobrinho dele, prefeito, faz lá na cidade do Rio de Janeiro?
Hã? Por que o Edir Abético da mão atrofiada, aquele velho canalha, pilantra, filhote de uma capivara, ele não mostra a desgraça e o roubo na cidade causado pelo bandido safado do bispo Fivela, que é prefeito. Isso ele não mostra. Isso ele não mostra. Pega a TV e começa a puxar o saco do presidente da República, porque ele precisa de aliança política para obter benefícios para sua instituição religiosa. É aquele toma lá, dá cá. Mas essa questão política, isso é um outro assunto que a gente vai falar num outro momento. O que nós estamos falando agora é da fogueira das antas do tempo de Safadão, do tempo de Malandrão. Então, se você que está aí me ouvindo tem 20, 30 anos, 10 anos, pega um rascunho, um papel, uma caneta, e anote quantos anos que você tem nessa instituição. Quantas fogueiras das antas você já fez? Some todos os valores que você já colocou no envelope. Dízimos, ofertas, campanhas e mais campanhas. E diga para você mesmo quanto que você já gastou nesse tempo todo que você frequenta essa instituição religiosa. Pasme pelo valor que você vai enxergar no seu cálculo. Pasme, porque se você tivesse investido esse valor para você reformar a sua casa, se você tivesse investido esse valor para poder comprar o seu carro, se você tivesse pego esse valor e tivesse investido num curso para você evoluir profissionalmente, para você se especializar, você já estaria lá na frente. Porque, na verdade, tem pessoas que ela quer comprar. Tem pessoas que querem comprar um milagre. Parece que ela está jogando na loteria. Não, eu vou pegar esse envelope e vou colocar aqui o meu sacrifício para Zeus. Vou botar aqui, meu sacrifício é 5 mil a 10 mil. E ela acha que Deus tem a obrigação de mudar a vida dela porque ela colocou o dinheiro no envelope. Engana-se você. Aí vem com essa história, né? Vem falar novamente, você repare que o ciclo de fogueira das antas do Edir Abético é um ciclo vicioso. Exato. Porque ele vai Moisés, Abraão, Elias, Gideão. A maior parte, 90%, gira em torno dessas mesmas histórias. E quantos anos que você já fez várias campanhas dessa de Gideão, de Abraão, de Elias, e nada mudou. Você não está milionário, você não virou empresário, você não obteve sucesso, teu casamento continua um lixo, ou às vezes o teu casamento está até legal, mas tua vida financeira está um lixo. Às vezes tua vida financeira está até boa, mas teu casamento está um lixo. Por que você não é abençoado por completo? Porque existe maldição. Existe maldição nessa instituição que impede das pessoas serem felizes 100%. E inclusive você pastor que está me ouvindo aí agora, você não é feliz por inteiro. Sabe por quê, pastor? Sabe por quê? Porque você se colocou, você se derramou acreditando que essa obra era uma obra séria, era uma obra em que você dedicaria seus anos de vida,
para poder ajudar pessoas. E hoje você vai para a reunião, pastor, e você ouve lá o bispo fazendo reunião para vocês lá, e do início ao fim só se fala em dinheiro, só se fala em envelope, e se você não bater meta, malandro, é isso que eles dizem para você. Se você não bater meta, você está fora. Se você não bater meta, você não vai casar, auxiliar. Se você não bater meta, você vai ser tirado da igreja que você está e vai ser mandado para o Nordeste, para aquela igreja mais distante. Você que é regional, se você não bater meta, você vai deixar de ser regional para virar titular. Exato! Tudo se resume à meta financeira. E não venha me dizer que o que eu estou falando é mentira, porque eu não venho aqui nesse canal para falar mentiras para você. É ou não é verdade, pastor? Você obreiro, quantas fogueiras das antas você, obreira, já fez e a tua vida não mudou? Você continua morando na comunidade. Você continua com aquele mesmo carro antigo. Não consegue sair daquele carro 1980. Mas o seu bispo é diabético e a família imperial dele desfruta do bom e do melhor. Por quê? Já que a fogueira das antas é poderosa, então por que o teu bispo é diabético? Ele não fica curado das mãos atrofiadas? Por que as filhas dele não ficam curadas da esterilidade? Por quê? Por que, então, que o filho dele não se torna, um pastor, já que ele é um homem de Zeus? Por que o filho não quer ser pastor, não quer seguir os passos do pai? Por quê? Me responda. Por que o seu bispo é diabético não fica curado dessa doença maldita chamada diabetes, dessa doença maldita chamada câncer, que ele vai para fora do país para poder se tratar? Acredite, você ou não, ele é doente. Parece até o Sméagol daquele filme Senhor dos Anéis. Você olha pro pescoço dele, tá a finura do meu dedinho aqui, ó. Tá a finura do meu dedinho. Acorde. Acorde. Chegou a hora, sim, de você pegar a revolta que há dentro de você e transferir para essa situação que você está vivendo. E você dizer: eu não aguento mais ser enganado nessa instituição. Você, pastor, está aí vendo o que está acontecendo. O Renato Tireoide oprimindo vocês. E até quando que vocês não vão tomar atitude? Até quando que vocês vão ser dependentes dessa instituição safada, dessa instituição de pilantragem? Até quando? E você, pastor, que saiu dessa instituição, e saiu não porque você fez coisa errada não, mas porque você não aguentava mais essa patifaria, participar dessa pilantragem, de sufocar o povo com envelope, de prometer as coisas para as pessoas e as coisas não acontecerem. Você abriu os teus olhos porque sabia que só estava enriquecendo o cofre do diabético. Você que me ouve aí nesse momento, chegou a hora de você se revoltar e parar de ser enganado, parar de ser iludido, parar para investir o seu tempo e o seu dinheiro em você, na tua família. Você quer prosperar?
Trabalhe dignamente. Trabalhe. No suor do teu rosto você vai comer o teu pão. Na verdade, teu líder diabético construiu um império em cima do sacrifício das pessoas, se aproveitando do desespero, da aflição, porque muita gente pega envelope desesperada, aflita, crendo que quando botar dinheiro naquele envelope, a vida dela vai mudar. E não muda. 99,9% não muda. Sabe por que eu digo isso para você? Porque se mudasse, não teriam mais obreiros morando na comunidade, no meio do tiroteio. Se funcionasse, obreiro, obreira, a tua vida estava transformada por inteiro. Teu marido não bateria mais em você, já teria se convertido, como eles dizem. Se funcionasse essa fogueira das antas, a tua história já tinha mudado há muito tempo, porque Deus é Deus de milagres. Então cadê milagre? Quanto tempo que você está aí e não acontece nada? É dinheiro em cima de dinheiro e a tua vida não muda. Para com essa história de acreditar que eu vou botar Deus na parede porque eu coloquei meu tudo no envelope. Não coloca Deus na parede, não. Tenha respeito e temor para com Deus. Sabe quem que você tem que colocar na parede? O teu bispo aí que fica prometendo um monte de coisa para você e não acontece nada. Não acontece nada. A tua vida continua a mesma bosta, a mesma porcaria, e a culpa é sua, porque você fica acreditando nesse bando de picareta. Você não se revolta contra esses líderes safados, religiosos, vagabundos, pilantras. Até quando que você vai continuar dando ouvidos para esse bando de vagabundo? Tem muito pastor honesto e sincero no meio aí dos pastores. Tem até bispos honestos e sinceros. E você que é honesto e sincero, bispo, pastor, toma uma atitude. Chega de você ficar enriquecendo o diabético. Sai fora dessa porcaria. Não dependa dessa renda, dessa migalha. Ainda que você esteja aí com 40 anos, procure os teus direitos. Não é pecado não é errado não. Vai procurar os teus direitos. Aliás, eu quero até falar uma coisa aqui. Lá do canal do Profeta Nervosão. Eu indico lá, faz contato lá com o pessoal lá da orientação lá do Profeta Nervosão. Né? Não custa nada, faz contato, vê se funciona ou não, se é verdade ou não que ele está falando lá. Se você tem direito ou não a processar. Porque, veja bem, você trabalhando numa empresa, foi mandado embora injustamente. Você tem seus direitos, né? Porque você dedicou a tua vida e legalmente você tem que, né, receber o que você tem que receber. Agora, por que o pastor gastou a vida dele lá? Entrou lá com 18 anos, saiu de lá com 40. Por que ele não pode ter os direitos dele? Por que ele não pode? Se ele trabalhou para crescer, né, aonde ele passou, fez o que ele tinha que fazer, cumprir a ordem, não tinha hora de dormir, mas tinha hora para acordar. Se o pastor tinha que bater meta, ele exigiu dele várias coisas. Perturbação de WhatsApp durante a madrugada. Tem que bater meta, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Um inferno na tua cabeça. Tem pastor que saiu dessa instituição que teve que fazer tratamento psicológico. Aí vem os imbecis e dizer que estava endemoniado, que estava isso, que estava aquilo. Pastor, processa essa bombada de vagabundo, vai buscar os teus direitos. Não deixa isso assim não. Por quê? Você vai apresentar as tuas provas, você vai apresentar a tua parte. Apresenta a tua parte. Quem vai julgar é o juiz.
Cabe ao juiz bater o martelo a teu favor, não. Você não prega para o povo que as pessoas têm que se revoltar e tomar atitude? Então por que você não toma atitude, pastor? Por que você não toma atitude, obreiro? Por que você não toma atitude aí, você bispo que saiu? Vocês são seres humanos. Vocês são seres humanos antes de você ter um cargo. Você é um ser humano. Será que as pessoas merecem? Será que as pessoas merecem ser maltratadas, ser xingadas, humilhadas? Teve pastor aí, teve obreiro que saiu e depois eles criaram histórias mentirosas dessas pessoas, né? Para poder caluniar e difamar. Difamar. Mas provas que é bom de que aquela pessoa fez isso, fez aquilo, não mostram. Cambada de vagabundo. Porque vocês querem contaminar as pessoas que ainda estão frequentando ali para criar uma imagem negativa de quem saiu. Vocês é que são do diabo. Vocês é que são do demônio, essa cúpula maldita dessa instituição. Então, você que está me ouvindo, toma uma atitude. Processa. Processa. Acorda, desperta, toma uma atitude, rapaz. Não fica mais aí sendo humilhado, maltratado. Você é um ser humano e tem que ser tratado com respeito. E o que eu estou falando aqui para você não é balela, não é historinha, não. Bem, nós vamos continuar falando a respeito da fogueira das antas na fé dos 300 otários. E olha, esse é o momento de você se revoltar contra essa situação, porque você não merece ser enganado. Você não merece ser iludido. Você é um ser pensante. Você é uma pessoa inteligente. E quem é inteligente não é ludibriado, não é enganado por instituição nenhuma, por nada e por ninguém. Eu não estou aqui para fazer tua cabeça, eu estou aqui para falar a verdade. Doa quem doer. E acredite quem quiser. Se você quiser se inscrever no canal, excelente, se inscreva. Se você quiser curtir aqui, dar o seu apoio para o canal, curtindo, dando o like, faça. Se você não quiser também fazer, não faça. Você é livre. Você é livre. Chega de você ficar sendo induzido a fazer coisas porque fulano Beltrano falou não. Pense, raciocine, decida, tome as suas próprias decisões. Que Deus te ilumine e até o próximo.